Esse é o map, ele é caro. Ninguém lá, prosto. Apenas mais cá. Apenas mais cá. Essa é a terra. Tem mais de solo. Venga, Krishna, ninguém lá. Abris. Abris. Ergus, we jar, me ame to sahin up kazet. Lube, na pachning, be chen hau chen ask me ishka kadar vyap. Srej, jdem na zangy. Kopán gav. Ale jsem si cignat, aby tady.